Essa é a Viola Caipira, eu sou Ailton Rios, eu estou conversando sobre música, não saia daí não, roda a vinheta! Pessoal, bem-vindos ao Conversando Sobre Música. Eu sou Ailton Rios e essa é a Viola Caipira, que é a nossa aula de hoje. Hoje nós vamos encerrar o Odito Joy na Viola Caipira. Hoje vai ser a digitação 3 de 3. O interessante é que hoje nós vamos tocar aqui na primeira casa, segunda casa e terceira casa, utilizando para executar essa música segundo par, terceiro par, quarto par e quinto par, ok? Então fique atento. Nos vídeos também tem hora que eu faço esse si aqui do segundo par solto e tem hora que eu faço esse si do terceiro par aqui na terceira casa preso. Então observe isso nos vídeos. De um para o outro só muda essa nota si. Tá legal? A maneira de digitar naturalmente. A nota é a mesma. Hoje a gente encerra o Odito Joy nessa viola. Brevemente estaremos aí na segunda fase do Conversando Sobre Música, que nós vamos explorar bastante outra música, tá bom? Será outra canção e nós vamos explorar bastante. Fique com os vídeos, mas antes de terminarmos esse preâmbulo aqui, para você ficar com a parte prática, não esqueça de deixar o seu like, fazer a sua inscrição no canal, ativar o sininho. Aqui embaixo também, na descrição do vídeo, tem os links para as minhas redes sociais. Siga, curta, compartilhe, adicione, copie o link, mande para os seus amigos, é isso aí. Vamos participar do canal. Terminando de ver o vídeo, seus comentários, mais abaixo ainda, abaixo da inscrição aqui tem os comentários. Crítica, dúvidas, sugestões, pode fazer suas perguntas, deixe seus comentários. Eu vou responder todos os comentários com o maior carinho, tá legal? Grande abraço, fique com os vídeos, estude bastante.